Olá pessoal, sou o professor Matheus Colossi, da Escola de Artes Eleonir Camargo Martins. Hoje, dia 5 de novembro, vamos para a nossa próxima aula de violão. E na aula de hoje eu queria trazer um tema aqui para os iniciantes. Eu recebi alguns recados dos meus alunos, os mais iniciantes, e estão com dificuldade em duas coisas: em compreender a movimentação das escalas e também a troca de acordes. O acorde fica enroscando e não consegue limpar bem o acorde. Então a aula de hoje eu vou trabalhar algumas dicas, alguns exercícios para vocês que estão nessa fase mais inicial, que é uma fase um pouquinho complicada, porque traz bastante frustrações, né? Porque a gente não consegue tirar ainda o som muito limpo, mas assim, primeiramente queria que vocês entendessem que isso é normal, sabe? No início a gente tem esse problema de não conseguir tocar os sons limpos, né, no nosso instrumento. Como o violão depende muito da precisão aqui da mão esquerda e da mão direita, a gente no início não temos essas habilidades, né, de motoras e também de força, então a gente acaba sujando um pouquinho as notas não saem bonitas, mas isso é normal, faz parte do processo. É importante que você tenha consciência disso, que é normal, e que você tente achar onde está o problema e tente resolver, certo? Então a gente vai fazer o seguinte: eu vou trabalhar com vocês a escala de Dó maior, começando da primeira nota, né, do Dó, depois começando a segunda nota, começando a terceira nota e assim por diante. Então a gente vai trabalhar algumas notas nessa região e na extensão da primeira corda, beleza? Então eu vou mostrar nota por nota, vou dar alguns macetes para vocês estarem estudando. Então a escala, o estudo da escala vai ter o benefício de vocês conhecerem as notas dentro do braço, né, conhecer o instrumento, e também a questão técnica de movimentação motora aqui dos dedos, beleza? Então vamos lá. Então a gente vai ter a primeira nota, nota Dó. A nota Dó, ela está aqui na terceira casa da quinta corda, ó. Então, primeira, segunda, terceira casa, 1, 2, 3, 4, 5. Então, eu aperto ela, sempre com a ponta do dedo, ó. Pontinha do dedo, tentem não fazer isso aqui, ó, tipo de dobrar, né? Ó, pontinha do dedo e próximo ao traste. Então, a gente tem a casa é todo esse espaço aqui, certo? Então, ó, tente tocar próximo do traste da frente, ó, certo? Não em cima, mais próximo. Aqui você consegue evitar que saiam notas sujas, ó, certo? Se você tiver dificuldade aqui com o indicador em médio, da nossa primeira aula, faça com o polegar apenas. Depois que você memorizar, você tenta vir alternando, certo? Então, primeira nota Dó. Segunda nota, quarta corda solta. Então, 1, 2, 3, 4. Só tocar a corda. Então, eu tenho Dó, Ré. A próxima será o Mi, que está aqui, certo? Então, ó, 1, 2, 3, né? Corda solta, primeira casa, segunda casa. Tá aqui na mesma corda Ré. Então, Dó, Ré, Mi. O Fá tá do ladinho aqui, ó. O dedo 3, ó, muito importante a digitação. Então aqui é o dedo 3, corda solta, dedo 2, dedo 3. Então, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, corda solta, Lá, né, terceira corda, segunda casa, Si, solto, segunda corda solta. Então, ó, primeira, segunda corda, e o Dó, que está na corda Si, primeira casa. Então você vai fazer isso subindo. Tenta manter um ritmo. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Chegou aqui, você vai tentar voltar pelo mesmo lugar. Então a gente vai fazer o processo inverso, processo descendente. Seria Dó, Si, Lá, Sol, Fá,
novamente. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Ok? Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Agora a gente vai fazer a mesma coisa, só que iniciando da segunda nota, que era o Ré. Então a gente vai fazer Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó e agora o Ré, na terceira casa da corda Si. Então a gente fez de Ré a Ré, e antes foi de Dó a Dó. Então ficou Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, voltou. Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré. Agora começando da terceira nota, que é a nota Mi. Então, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré e o Mi, que é a primeira corda solta. Primeira corda solta. Mi. E o processo inverso. Mi, Ré, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi. Agora o próximo, começando do Fá. Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi e o Fá, primeira casa da corda Mi. Fá, Mi, Ré, Dó, Si, Lá, Sol, Fá. Agora começando da corda Sol, que é a terceira corda, né? Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá e o Sol, que está na terceira casa. Sol, Fá, Mi, Ré, Dó, Si, Lá, Sol. Agora começando do Lá. Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol e o Lá. Opa! A gente está na quinta casa aqui, ó, da primeira corda. Então, Fá, Sol, Lá. Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó, Si, Lá. Agora o Si, começando a segunda corda. Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. E agora o Lá que a gente tinha pego com o dedo 4 aqui na quinta casa, a gente vai pegar com o dedo 1. E o Si vai estar na sétima casa. Então essa corda ficou Mi, Fá, Sol. Quinta casa, que é o Lá. Sétima casa, que é o Si. E voltamos. Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó, Si. E por último, esse Dózinho. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si e o Dó com o dedo 4 aqui do lado do Si na oitava casa. Si, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Beleza? Então fica aí a atividade para vocês estarem fazendo. Bem devagar, estuda cada bloquinho desse, beleza? Que vai resolver a questão técnica e o conhecimento do braço, beleza? Para uma próxima aula eu faço algumas atividades referente aos acordes, beleza? Valeu, bons estudos!